Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Factory e tal. E vamos entrar nesse reator aí que o bagulho é louco, né? Já no episódio passado, lá no finalzinho, lá observamos lá que a produtividade é aumentada na Cidade da Magia, né? Então, na Cidade da Magia, trabalharemos, né? Deixa eu ver aqui, ó. A produção das gemas. Ai, vamos fazer o seguinte, gente. Eu acho que a gente não vai conseguir mexer com o reator já direto nesse episódio. Mas o que eu quero fazer? Eu quero fazer um layout legalzinho, uma produção top aqui atrás, aqui, ó. Aqui atrás, aqui, ó. Nessa área. Porque qual que é a minha ideia? A gente vai trabalhar assim, ó. Vamos começar aqui colocando a estação de trem. Né, ela não precisa ficar dentro da área da cidade. Deixa eu ver mais ou menos aqui, ó. Vamos usar essa área aqui de fora. Não, vamos usar aqui embaixo mesmo, ó. Vamos usar aqui embaixo mesmo. Estaçãozinha de trem. Então são uma... Deixa eu ver se eu posso deixar elas coladas. Acho que sim, pro que eu vou fazer, acho que sim. Duas, três, quatro. Acho que sim. Só pra não zoar o esquema. Vamos afastar elas um bloquinho só. Aí. Então, para cada uma aqui, eu vou ter o quê? Um templo, né? E aí o templo precisa chegar até aqui, o éter. O éter é produzido na refinaria. Então, antes disso, eu preciso da refinaria. E aí uma bela de uma produção de mana, que também faz aqui. Então, ainda preciso de mais uma entrega aqui de cristais de mana. Isso aqui vai ficar bem legal. Vou puxar ela, talvez, essa daqui, talvez eu puxe ela mais pra cá, ó. Essa aqui eu vou dar um espaço maior pra ela. Essa aqui vai receber os cristais. É isso. Vamos liberar aqui alguns terrenos em volta. A gente já vê o que tem aqui, ó. Eu já encontrei o vermelhinho aqui, ó. Aqui, normalmente, nos desertos tem mais mineral, tá? Eu ainda preciso extrair ouro, antes que eu esqueça. Liberar aqui essa área aqui em volta, ó. Toda essa área aqui que eu não liberei aqui liberado, beleza. Libera aqui. Aqui, libera aqui também. Mais algum? Beleza, ficou meio que quadradinho, né? É isso mesmo que eu quero, porque a gente vai atrás agora dos quatro elementos, mas só que a gente vai trabalhar com isso. Vamos já começar a gastar os... Vou trabalhar aqui com... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 de altura, 15 de altura. Por esse canto aqui que eu liberei tudo. Não vai ter nada que vai ser mais alto que isso. Vamos liberar toda essa área aqui. Esse aqui é o nosso trilho principal. Por que ele deu uma subidinha aqui? Bom, eu tenho 2k de trilho. Aqui já foi 325. É bom que já vai produzindo mais. Caramba, ele não vai pegar aqui. Por que ele mudou a altura? Bom, era pra ter ficado reto. Algo aconteceu aqui que ele... Deixa eu ver de novo. Ah, agora tá reto. Para uma tela no final. Até aqui. Agora daqui. Uma tela no final. Agora vai começar a brincadeirinha de late game, pô. De end game, né? Até aqui. Eu tenho mais 1000 trilhos ainda e tá produzindo, né? Por isso que eu deixei armazenar 2k, tá? É porque eu sabia que eu ia usar muito mesmo. Vou pegar aqui em linha reta. Até aqui. Ainda tenho 600 trilhos ainda. Achei que não ia dar, mas deu no final das contas. E daqui até aqui. Ó. Vamos lá. O que eu tenho que aprontar aqui agora? Então, vamos dar uma alisada nessa área aqui, que vai ser minha área de descida. Dá uma alisada, fica estranho, né? Mas vamos dar uma alisada na minha área de descida. É, provavelmente eu vou espaçar mais um pouco as estações. Porque tem que ir, tem que voltar. Mas dá pra ir e voltar no mesmo trilho, né? Só que seria legal mais um de espaço entre cada um deles. Assim. Aqui eu não preciso tirar esses recursos, não. Não vai ter problema. E aqui nós vamos fazer o seguinte. Tá, essa área aqui de trás aqui, provavelmente depois eu vou acabar transformando ela numa cidade de mineração. Não é certeza. Não é certeza, mas faria sentido por causa dos Omniplanters, tá? Porque aí com Omniplanters a gente consegue... Bom, vocês vão entender quando chegar lá. Por enquanto ainda não tem essa necessidade não de vocês entenderem isso. Vai passar aqui, ó, 3 de altura ou no chão mesmo?
Não, tem que ser 3 de altura porque o material tem. Oh, na verdade, eles têm que passar aqui por trás, né? Aqui essa parte tem que ficar livre. Então pode sim passar aqui pelo chão. É que eu falei que ia dar a volta, né? Por eles. Tá bom, eu faço 2 trilhas. Não tem problema, não. Pera aí. Tem que encaixar aqui, ó. Não encaixou? Fui trollado. Pera aí que eu preciso ver aqui o encaixe. Não é aqui, é aqui, ó. Aê, garoto. Se eu falei que eu vou fazer uma cidade aqui atrás depois, não faria muito sentido eu deixar acontecer isso aqui, né? Fazer assim, ó. Bom, eu sei que sai daqui, né? Então eu puxo daqui pra cá, segurando aqui o Ctrl. Eu acho que a altura mínima é aqui, né? Vamos ver. Se não for, a gente vai mudando. Ó, é mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 blocos pra trás. 1, 2, 3, 4, 5. Vou colocar 7, certo? E aqui agora eu uso, claro, né, o copy e cola. Ctrl C e morre aqui. Coisa linda. Coisa lindíssima. Aí agora, copia e cola. Ali era mais pela medida, né? Copia, 2, 3, 4. Falta esse aqui, né? Vou botar ele até um pouquinho mais pra lá, porque ele vai ser um pouco mais chatinho, porque eu acho que ele vai até trabalhar com 2, na verdade. Com 2 saídas dessa aqui, ó. Porque a produtividade dele vai. Eu vou fazer assim, esse aqui, ó. 1 e 2. Olha que coisa bonita. E esse aqui sai fora. Onde é que tá o alcance aqui da cidade? Tá bom, tá bom. Bom, espero que esses espaçamentos que eu deixei sejam o suficiente. Aqui, tanto faz o lado aqui, tá? Depois, provavelmente, eu vou mandar o trem girar pelo lado de cá, ó. Então, acho que é isso, ó. Opa, esse aqui tá errado. Esse aqui é pra lá. O trem sempre dá prioridade pra linha reta, tá? Ele só vai fazer a curva se alguma coisa impedir ele de continuar indo em linha reta. Aqui sobe, aqui desce. Aqui sobe, aqui desce. Aqui sobe, aqui desce. E aqui sobe. Acho que é isso. Conforme for fazendo, a gente vai. Eu vou até botar um trenzinho pra rodar aqui, porque já que ele roda devagar, de grátis, né? Não vai ser só um trem, tá, que vai ter aqui. Mas a gente pode fazer já pra ir. Zoando, né? Pra ir fazendo uma zoeira. 5 trens, ó. Deixa eles brincando aí. Deixa eles pirulitando. Vamos lá. Por que que você tá fazendo tudo isso, Marcelo? Porque agora vamos começar a fazer algumas extrações. Por exemplo, aqui, ó. Tem uma bela reserva de mana aqui, ó. Essa aqui tá tão boa quanto. Então, aqui mais uma boa de mana aqui. Então, a gente vai trabalhar aqui com uma bela de uma extração de mana. Certo? E esses caras aqui, ó. Eles vão receber. A mana, cristal de mana, né? Como é que é o nome da bagaça? Lasca de mana, né? É, lasca de mana. Aqui só entra a lasca de mana. Ctrl-C, Ctrl-V. Certo? Esse aqui vai receber. Putz, não é lasca o nome do bagulho quando é. Pedra, pedra, pedra. Tudo pedra. Pera não, Marcelo. Pedra. Aí. Pedra de fogo, pedra de ar, pedra de água e pedra de terra. Certo? Vamos começar as extrações pra gente já começar a fazer. As automações de entrada nos trilhos, né? Por que que você deu, vai dar essa volta toda aí, Marcelo? Porque. E assim, não sei também. Mas vai ficar legal. Então aqui vamos fazer uma extração bonita aqui. Vamos ver a mina aqui, qual que é o espaço que ela pegaria tudo aqui. Ou ela pegaria tudo aqui, ó. Nesse centro aqui. Então ela pega tudo e depois eu ainda faço. Então é aqui, ó. Certo? Será que já era bom eu deixar na altura certa? Acho que não precisa. Acho que agora ainda não precisa, não. Estação de trem. Vai receber tudo essa bagaça aí. Tem uma diferencinha de altura aqui, mas eu acho que dá pra. 1, 2, 3. Acho que dá pra fazer assim. Só colocar na altura certa aqui. Beleza. Bota o povo pra trabalhar. E já coloca pra extrair por baixo também. A lasca de mana usa muito, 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 muito. Porque ela consome, né? A mana é consumida, certo? E aqui o trem vai passar aqui para pegar. 1, 2, 3 de altura. Daqui para cá. E daqui até lá. Vai encaixar lá. Pior que ele não aceita eu subir, né? Bom, por enquanto pode ser assim. Por enquanto pode ser assim. Como eu falei, eu posso usar um trilho só até. Mas como eu não sei exatamente qual o tamanho que vai ser os trens. Eu não quero arriscar fazer um giro aqui que não vai ser o suficiente, tá? Então, por isso que eu tô fazendo dessa forma. Até aqui. E aqui vai ter a parada de trem. Olha os trem pirulitando por aí. E aí você, nesse momento, deve estar se perguntando, né? Marcelo, como é que você vai fazer, mano, pra esse troço funcionar? Porque
Não tá fazendo sentido. Como é que você vai fazer para trocar os trem de trilho? Como é que... Então, aí vai entrar uma pequena automaçãozinha agora, que ela funciona da seguinte forma. Eu vou explicar para vocês. Eu tenho outra série que eu falo sobre isso. Antigamente, o que eu fazia? Eu utilizava quem? O sensor de inventário, né? Eu utilizava o sensor de inventário, que ele ia aqui, né, junto com o impulsor, certo? Eu utilizava dessa forma. Também é outra forma de fazer, mas é uma forma mais complexa, né? Porque aí eu tinha que gravar o sinal de automação aqui, e aí tinha, sabe, desnecessário, mas funciona. O que que você precisa que tenha aqui? Você só precisa que tenha aqui o arrumador. Esse cabra aqui, ó, é ele que faz essa função, né? Que ele faz? Ele só puxa o item que tiver filtrado no trem, né? Então, o que que eu quero que filtre aqui? Que vai ser filtrado aqui? A lasca de mana, né? Então, aqui, lasca de mana. Lasca de mana. Então, o único trem que vai entrar aqui são os trens que possuem lasca de mana filtrada. Eu já tenho os trens rodando aí, mas não tem problema não, tá? Não vai atrapalhar. Então, aqui eu vou colocar um trenzão, certo? Dá pausa nele aqui. E aí, como ele vai carregar um recurso que é a granel, né? Que a gente chama de a granel. A gente vai usar o hopper aqui, ó. Tá vendo? O hopper, ó. Os itens que pode ir nele, ó, são esses itens aqui, ó. São os itens a granel, tá vendo? Dentre eles tá lá a lasca de mana. Certo? Então, eu vou filtrar. Não preciso filtrar o vagão, tá? Eu posso colocar só o filtro somente aqui no trem, ó. Então, lasca de mana. Pronto. A partir do momento, só esse trem entra aqui. Os outros passam direto. E aí, ele carrega aqui 100, né, de recursos. É, aqui cabe 1.600. Nisso aqui cabe. Só que lá a gente vai ter espaço para desembarcar lá 3.200, né? Então eu vou colocar 16 vagões aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 vagões de lasca de mana. Certo? E vamos dar o play. Pimba. Desceu, porque já tá filtrado. Vai carregar o que tiver, né? O ideal mesmo é que eu passasse esse trilho mais alto, né? Para não atrapalhar construções aqui embaixo, mas depois que é coisa eu troco. Fez a carga, lá, ó. Vai carregar o que der, o que tiver aqui. Quando acabar, ele vai embora direto, tá? Você também pode escolher o que aqui. Tem uma opçãozinha aqui, ó, que eu poderia ter colocado, que é essa opção aqui, ó. Esperar até completa, ó. Se eu colocar essa opção aqui, ele só vai embora depois que o trem estiver totalmente carregado. Tá? É uma opção também, mas não vale a pena, sabe por quê? Porque eu vou ter outras extrações. Certo? E ele vai embora. E aí ele vai entrar de novo aqui. Ele vai... Acho que ele vai. Peraí, deixa eu só arrumar aqui, ó. Passa direto e aqui vira pra lá. Aí. Eu tenho que arrumar esses trilhos aqui. Eu não posso dar a chance dele voltar pro lado de cá. E aí ele vai voltar pro sistema. Ele vai vir por aqui, vai vir por aqui. Quando chegar aqui, esse aqui eu tenho que trocar. Passa direto e vira pra cá. E esse aqui também. Tá errado esse aqui? Não, tá certo, né? Esse aqui. E aqui é a mesma coisa, de novo, ó. Arrumador, vira pra cá. Que é que ele vai. Fiz errado aqui, né? É uma passagem só aqui, ó. Aqui é uma passagem só. Não tem esses aqui. Deixa eu botar aqui na. Isso aqui sai fora. Aí. Pronto. E esse aqui vai filtrar lasca de mana. Cadê o trem? Aí, ó. Como ele vem? Ó. Carregado. É muito importante nesse esquema aqui que todos os trens os trens, desculpa, estejam indo na mesma direção. Tá? Todos têm que estar indo na mesma direção. Certinho, já carregou ali lasca de mana e vai embora. Volta aí de novo pra brincadeira. Agora aqui sim, aqui tá separadinho. Então, aqui nós vamos colocar arrumadores de novo. Certo? Então é sempre no primeiro trilho. Um. Aí, dois. Aí. Peraí, tá errado, né? Segundo trilho, Marcelo. Segundo trilho e segundo trilho. Então, esse primeiro aqui. Pedra de fogo. O segundo, pedra de ar, né? É isso? É ar, depois água, depois terra. Ar. Água e terra. Os trem passando direto, certo? Então, como eu tava dizendo. A única maneira, quer dizer, não vou dizer que é a única, né? Mas a melhor maneira disso aqui funcionar é que todos os trens têm que estar na mesma direção. Porque se um trem parar o outro, não tem problema.
Tá? Ele vai ficar parado até que o outro trem libere o caminho e ele possa seguir em frente. Eu acho que o trem já vai passar aqui de novo, não vai? Cadê ele? Cadê o grandão? Isso, tá vindo lá de trás ainda, onde ele tá passando ainda. Eu posso fazer uma pedra também, né? Verdade, ó. Bem lembrado. Para pedra, porque a pedra eu vou gastar muita pedra polida. Então, vamos fazer um para pedra também. Pode ser aqui, ó. A pedra faz na arte, né? Mas como eu falei, eu não vou usar arte. Então já vamos priorizar aqui também uma descida para pedra. Eu tô procurando aqui, mas tô viajando. Nivelar terreno. Pode nivelar aqui. Aqui tá bom. Uma limpada aqui. Certo? E aqui eu copio e colo. Copia, Ctrl C. E aqui a gente traz pedra. Vou deixar um espacinho, né? Porque recursos insuficientes. Eita, acabou o ferro. Calma aí. Calma aí. Eu tenho aqui bastante armazenado. É que, como eu falei, né? Já expliquei lá atrás, né? Dentro da estação de trem não conta como inventário. Deixa eu só fazer uma maldade aqui, ó. Vou botar um celeiro. Os dois aqui são ferro, mas eu vou puxar de um só. Vou puxar só desse aqui, ó. Vou botar uns upgrade aqui. Faltou ferro para dar o upgrade. Da hora. Esse aqui, na verdade, é virado para lá, né? Tô fazendo cagada aqui. Aqui. E aqui. Pronto. Aí, ó. Aí, melhorou. Já descarregou aqui de novo, ó. Já tem já uma estação já quase cheia. Copia e cola mais ou menos aqui. Mesma coisa aqui, ó. O trilho vai passar para cá. E o retorno dele vai passar para cá. Agarrador. Não, agarrador não. É arrumador. Esses nomes é uma beleza, né? E esse arrumador aqui vai ter um sinal de pedra. E aqui vai descarregar a pedra. E pedra. Agora vamos lá, vamos atrás agora do restante do material, né? Eu vou pegar já o de fogo já daqui, ó. Pegar o de fogo já direto daqui. Pra pegar tudo. Aqui eu pego quase tudo. Aqui, ó. Tá bom. Estação de trem. Lasca de mana. Upgrades. Vai população nessa brincadeira, viu? Seja inocente, não. E aqui é o mesmo esquema. Aqui e aqui. Só que isso aqui tá errado, né? Não é descarga, aqui é carga. Parada do trem. Aqui tem que refazer. Vira pra cá e vira pra cá. Arrumador. Vira pra cá. Somente pedra de fogo, certo? Lá já tá pronto, só eu colocar o trem. Tem algum trem vindo aqui? Ainda não. Tô achando que vai faltar material. Trenzinho aqui. Qual que é o filtro do trem? Pedra de fogo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. É, tem que ser maior, né? Porque é 1.600, pô. Ai, caramba. Aqui eu só tô carregando. Não, tá certo. Tá certo. Faz a carga. Vamos acompanhar o trenzinho. Carregou. Fez o L. Tá vendo? O outro trem para e aguarda a vez dele. Vamos ver se vai funcionar aqui certinho. Passou direto, passou direto. Aqui ele entra. Desceu. Ah, tinha pedra de fogo aqui, vacilei, né? Mas tudo bem. Descarrega tudo e vai embora. Vamos lá, pedra do ar agora. Tem aqui, ó. Uma mina. Aqui dá pra pegar quase tudo também, ó. Aqui tá bom. Estação de trem, esteirinha. Bota o povo pra trabalhar e paga as moedas. Aqui eu vou fazer diferente aqui agora, hein? Porque eu não quero. Vou fazer assim mesmo. Aqui. E aqui, ajustar aqui, né? Passa direto, curva para cá e curva para lá. A extração tá boa. Parada de trem para remover. Fiz um pouco maior esse aqui, né? Já foi. Faltou o arrumador ali. Arrumador, pedra do ar. A gente também pode colocar para descer em outros lugares, tá? Tipo, usar o mesmo filtro para descer em outros lugares para pegar mais. Qual tanto de pedra que tem aqui? Caramba, aqui o negócio tá perigoso, hein? Vamos lá, trem. Depois a gente vê isso. Aqui. O filtro dele, pedra do ar. Para ele descer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Carregou. Como vai? Cada vez mais carregado, tá indo. Fogo, terra, água. Vamos atrás de uma de água. Aqui, ó. Deixa eu ver como é que o trem desce aqui. Aqui a gente pode ser malandro, hein? Se a gente descer até aqui. Aqui, ó. Ih, rapaz, olha a perspectiva do Marcelão aí, como é que tá? Tá viajando. Ai, ai. Eu vou fazer do jeito que eu tava fazendo mesmo, que é melhor. Ele colocou uma rampa de descida sozinho, ó. Nem mandei ele. Inteligência artificial aí. É alto pra cacete aqui, mano. Passar aqui com 3 de altura. E aí, mesma pegada. E pra cá. E daqui pra cá. Com os trilhos. Vira pra cá e vira pra cá.
Agarrador não, arrumador. Arrumador virado para cá, filtrado para pedra de água. Parada de trem para carregar. E é isso. Só pôr o trem, rapidão. Já filtra ele para pedra do ar. Da água, desculpa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Carregou. Bora, falta só mais um elemento que é o da terra. Não, esse aqui tá muito pequeno, essa reserva de terra aqui. Tem essa aqui, ó. Deixa eu ver se tem uma maiorzinha. Essa aqui tá pequena também. Essa aqui tá interessante porque eu posso pôr a mina aqui. E depois eu posso só movimentar ela e continuar mandando pra estação de trem. Essa aqui tá interessante. Se eu limpar essas árvores aqui é melhor, né? Bota a mina aqui. A população tá indo. A população e o dinheiro, né? Estação de trem, terra. Eu acho que aqui vai dar. 3 de altura. Vamos ver se vai. Deu. É, ah, não deu por causa da... Pera aí. Calma aí que vai dar sim. Só puxar pra cá. Pronto. Easy peasy. Curva pra cá. E esse aqui, ele não tá deixando fazer um só de distância aqui. Tá de brincation. Curva pra cá. Arrumador. Pedra da terra. Mano, é muito micro. É... Retirada, né? Parada de trem. Olha os trem, como vem. Tá começando a ficar movimentado esse trilho, hein? Não tava assim antes, não. Acho que acabou meus recursos. Não, ainda não. Filtra pra pedra da terra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Solta a pausa. Certo? Com isso, temos os quatro elementos e a mana sendo conduzidos pra um lugar só. A mana aqui já deve estar cheia, né? Ah, não. Aqui é pedra, mas... Ah, eu tenho que pegar pedra. A mana tá cheia. Fogo também já tá cheio. Terra... Ar tá enchendo. A água tá enchendo. E a terra vai chegar ao primeiro carregamento. Tá ficando bonito. Tá ficando bonito. Vamos fazer a da pedra já? Pô, tinha uma reserva de pedra bonita. Aonde que era? Tem um monte, na verdade, né? Mas tem aquela do deserto aqui atrás, ó. No deserto sempre tem uma concentração muito grande de... É mina, né? Vou colocar ela aqui no meio, ó. Limpar essa área aqui. E essa aqui é a mesma coisa. Limpa essa área aqui. Putz, eu queria colocar as duas na mesma reta. É aqui, ó. Queria não, eu vou colocar. E aqui? Estaçãozinha de trem entre as duas. Duas. Três. Será que o trem... Será que dá pra pegar? Acho que não dá. Acho que dessa altura aqui não vai rolar, não. Rapaz, não é que rolou? Deu certinho. Aqui, aqui e volta pra lá. Aí tem que sair aqui pra cá, senão ele não aceita. E aqui? Arrumadorzinho de pedra. Beleza, bem na hora, porque senão o trem ia pegar ali. Parada de trem. Calma aí que eu já vou aumentar aqui a opção pra baixo. Aí agora sim, pronto. E bota o povo pra trabalhar. Então daqui vai, eu sei, tenho certeza que vai dar pra tirar pedra o suficiente até eu ter o Omni Planter. Então, aqui tá garantido. Só faltou o trem. Esse trem aqui... Pera aí, deixa esse trem passar. Esse trem aqui... Filtrar, pedra... Esse aqui eu vou fazer o seguinte... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Acabou. Tá bom. Esse ficou grande. Virou. Carregou. Bonito. Bonito. Ó, vamos ver o que vai acontecer aqui. Ah, não chegou, não vai chegar a travar, não. Mas não tem como travar se todos estiverem indo na mesma direção. Beleza, agora já estamos trazendo todos os produtos brutos para o mesmo ponto, próximo da cidade de magia, que está garantida aqui. Certo? Espero que vocês tenham curtido. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Agora sim eu vou poder manusear essa mana toda, né? Todo esse material. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Eu poderia até marcar, sabe o quê? Eu poderia até marcar aqui antes de acabar, ó. Pra que segurar até ficar vazio. Só que pra esse de pedra, faria sentido porque eu ia colocar... Não, não vale a pena. Não vale a pena. Se for pra segurar, tem que segurar até ficar cheio. Até ficar vazio não faz sentido. Deixa rodar. Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Show de bola, hein? Valeu. Falou.